Equipe Alfa. Acabe com todos. Guardiã caído. Você é tudo o que resta. Eliminados. Que pena. Está no tempo extra. Se não é possível interceptá-los, capturem a zona. Equipe Alfa vence. Guardião caído. Guardião caída. É com você. Reviva os seus companheiros. Todos os inimigos foram eliminados.
Controle. Equipe Bravo. Zona B perdida. Dois por um. Zona C perdida. Você tem 30 segundos. Zonas controladas. Alvos eliminados. Bom trabalho.